Na Feira de São Joaquim, quando vão chegando as festas, se encontra gente de toda a Bahia. Em janeiro, começa as obrigações de babar o Lucotum, o Loriegum, lá na ilha de Taparica. Didi é o alapinim da seita. Pois é, não tenho muita consumição. Você já pensou se viesse aqui? Pois que a maré está baixa. Se ele for esperar a maré encher para nadar, para vir para aqui, vou chegar em 4 horas da tarde lá. Cosme, agora é Curicuri ou Locotum, que era o antigo posto de Didi. Indo de Saveiro, de Salvador para Itaparica, de acordo com a maré e o vento, leva-se mais ou menos 2 horas para chegar até Ponta de Areia. Primeiro que tudo, para o preto de Ponta de Areia, principalmente, o orgulho pessoal deles é a seita de Egum. Toda a comunidade, eles têm orgulho nos orixás deles e também nos Eguns. E, por sinal, é só onde tem, né? Em canto nenhum mais. Pelo menos aqui na América do Sul, no continente americano. Só lá na Nigéria, em Daomé e aqui. Com profundo respeito, o povo se refere ao que lá é visto. Comenta-se bastante sobre um tipo de aparição do babá, de que ele se ergue do chão, colocada a vestimenta no chão, ele se ergue. É justamente um fenômeno que impressiona bastante a comunidade em Taparica. Nós estamos aqui há mais de 200 anos. Antigamente, Ponta de Areia era habitada só por moradores locais. As casas eram de palha, a areia batia até a porta. Porém, com a chegada dos veranistas, eles tiveram que recuar profundo. Na seita de Egum, só homem pode ser ogé. A parte de Aô, que é a parte misteriosa, só o ogé conhece. Lá em cima, no terreiro, os ogés são sempre sérios, compenetrados. Porém, quando terminam as obrigações, é comum se encontrar ogés em brincadeira no bar de domingo, que também é um ogé. Então, perante aqueles espíritos daqueles nossos antepassados, que nós chamamos, louvamos por cantigas, e então, para mim, é mesmo que ser um Deus que esteja ali, presente a nós. Eu tenho aquela grande satisfação, e perante aos meus amigos, eu estou no maior prazer. Para mim, então, não existe mais. E nós continuamos, porque nós já encontramos aquele... Do nosso antepassado. Aquela finalidade dos nossos astros atrás, e nossos tios, nossos avôs, nossos bisavôs. E então, nós aí estamos com ela e não abrimos. E que nós se guiamos e se entendemos, se concretizamos nos caminhos dos nossos mais velhos, o que é Egum. Então esta palavra, então nós leva para o túmulo. Para quem não sabe o que é Egum, para mim, para ele, para esse, para outro que sabe o que é Egum, porque eu sei, ele sabe, esse sabe. Eu não sei não. Então, eu sabe. Não sei não. Não foi. Não é como diz, é que eu roubo. É que eu roubo a chorar. Não foi
diga da verdade. Oh, eu estou dizendo o que é. Eu estou dizendo o que é. Isso é uma coisa que se apresenta. Ele vem coberto de roupa, de tiras, tudo isso. O que é? Nós não sabemos, pai. Quem quiser, queira. Quem não quiser, queremos nós. O terreiro, o Ilê Abolar, já foi na beira da praia. Hoje, porém, ele recuou um pouco. Está lá em cima, no alto do Bela Vista. Antigamente, tinha outros terreiros. Tinha o da Vera Cruz, tinha o de Conceição e tinha o Tutum. Hoje, o Ilê Abolar reúne todos eles. O Ilê Sem é a casa do mistério, é a casa do segredo. Lá só entra Ogé. No Bela Vista mesmo mora pouca gente. Agora, perto das grandes festas, é que todas as casinhas ficam ocupadas. Quem mora lá é o Alabá, é seu Antônio, o chefe do terreiro. Ele está bastante velho, com mais de 100 anos, mas ainda está muito forte. Até a chave de Lessen fica com ele. Que alegria de meu filho? Eu tinha um filho aí que ele tem roupa. Ego. Vá meu mano, já tomou roupa. Manuel Jacinto, irmão do meu pai, há muitos anos, não tem roupa. E todos esses saem. E a roupa estão descendo. As obrigações têm início com as oferendas ao Exu Baramanamanã, o Exu da Porteira. Mas o bobô, Jé, que eu conheço o aluno, eu vou a um chá, eu vou a madeira, a balagba. Mas o banho, a mãe, eu vou a tolo, eu vou a balagba, eu vou a tolo, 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 baramanamaná, eu vou a tolo, eu vou a tolo, eu vou a tolo. Sabe que a chave estava lá perto da barraca? Acho que a gente vai ter uma sujeira na barraca. Malabê, coricô, coricô, coricô. Eu malabê, coricô. Desse fofinho aí do pai. Do pai, né? Em frente a Lessen está o lugar de adoração a Onilé. Onilé é o senhor da terra. É ele que representa todos os mortos. Para nós, tudo que existe nesse mundo, o Aê, existe no outro, o Orum. Depois da oferenda, é cozinhado, preparado e depois de tirar das partes que são entregues às entidades, o restante é distribuído entre os presentes para que eles comam e ganhem axé, força.
É pra todo mundo. Faz a obrigação, viu? Não é pra encher a barriga, não. É caô, caô, cabia, viu? Oi, o João é filho de seu... nome dele? Vitória. Vitória. João, como é que eu tô lambendo o dedo? O povo de Ponta de Areia sobe massa para o Alto do Bela Vista para assistir às festas em homenagem a Babá Olucotum, o Olorieguum, o cabeça de todos os eguns, tanto na África como aqui no Brasil. Ali é o capo, é a pá? Vem gente de todas as partes para assistir a maior de todas as festas da seta de Egungun. Durante as festas, a maioria do pessoal de Ponta de Areia fica morando lá em cima no Alto do Bela Vista. No barracão, os homens ficam separados das mulheres. Os homens ao lado direito e as mulheres ao lado esquerdo. Lá dentro, não pode fumar. Só os homens podem ser sacerdotes. Porém, as mulheres têm postos e funções importantes dentro da seta Egungun. É com a roda de Exu que se iniciam as festas dentro do barracão. Salvação, a senhora chama tudo quanto é Egum nessa salvação. Vai desde Bababolá até todos aqueles Egum, antigo, velho. Aí quando acaba nessa salvação, a senhora diz, nada, abaixo da o Babá Olucotum, abaixo da o lá, até lá, bagela, bagela, bá. Aí já foi lá, já foi no fundo do baú. Já aí já está chamando ele no lugar, no céu, na terra, onde ele estiver, para responder. O Jorge está tudo de cabeça, arriado em cima do terreiro, em cima dali da formalidade, do carrego que vai para todo o babá. O Jorge está tudo aí, tudo de cabeça baixa, né? A nossa parte de babá é muito conhecida, esses iguns todos que aí, se já parece que é parente, é muito temerizada, deixa muito rancor, motivo. Quem não tiver coragem não se consegue essa situação de babá. É muito, é porque não sabe, não conhece, não liga, não sei, não. Mas só fui cantar essa cantiga, já me puxou pela curiosidade. Quem sabe, para quem sabe, para quem não sabe, que nada, sem nada, nada.
De nada se Deus fez o mundo. De nada Deus fez o mundo dele. As grandes festas se aproveita para fazer as iniciações e confirmações de posto. É grande a alegria do povo quando o Ilê ganha um novo ogé. Todas as pessoas no barracão participam da oferenda, batendo a cabeça e o peito na cabeça do carneiro. Traz muito orgulho, porque a seita é de descendência, né? Então eu me sinto orgulhoso de ter sido descendente de um alabá aqui da seita, né? Me sinto muito orgulhoso disso. Agora, um momento da confirmação de ogé é uma experiência muito além daquilo que vocês estão pensando que é uma experiência grande. Dentro da nossa religião, ela é grande. O que para a gente é comum, para vocês, eu acredito que já seja grande. Imagina uma confirmação de ogé. O que eu posso ter sentido, o que eu posso ter visto. Pô. Eu vi muitas coisas, vi coisas maravilhosas, pô, que eu acredito que só um ogé vê. Babaerim é o Egum do finado Eduardo, pai do seu Antônio. Babá dança com o novo ogé, experimentando e instruindo. Vem,
Exatamente sentir no dia da minha iniciação é uma coisa tão importante que é meio estranho dizer que eu não vou morrer. Isso que eu senti. Senti que eu vou continuar, não vou morrer. Uma coisa estranha, né? Para uma pessoa que não tem nada a ver com a minha religião, não tem nada a ver com a minha seita, não tem base para entender o que nós fazemos. Dia de Reis, amanhã de Reis, é um dia de suprema alegria para todos nós. É o dia que nossos ancestrais vêm estar conosco como se estivessem vivos. Abolá é o patrono do terreiro. Ele vem a mando de Babá Olucutum para abençoar todos. Thank you.
Se o carneiro come as folhas, é sinal que ele aceitou ser oferecido às entidades. As oferendas de aniversário são como se fosse presente para os nossos pais. São para reforçar o axé e dar maior aproximação entre os eguns abais e os seus filhos. Geralmente, as pessoas que oferecem oferenda aos eguns costumam dar uma feijoada em regozijo à festa. Isso aí é uma seita que todo mundo é parente. Vai morrendo os mais velhos, ficando os mais modernos. Então, todo mundo aí é parente. Vamos entrar da minha pra gente quer entrar pra essa coisa aí. Tem que começar de baixo, tem que começar de ala B, de ala B para a Monchã, para depois de a Monchã entrar para o Ogé. O tio botou meu posto, Major Bajor. Major Bajor. Era meu posto naquele tempo dado pelo tio. Hoje, atualmente, faltou todos os meus mais velhos. Fiquei eu como Alagba, e ficou esse Didi como Alacuene. Hoje é um sacerdote no pleno significado da palavra, um sacerdote mesmo. Não é com conversa que se faz um Hoje. É preciso ter muita confiança do grupo. É preciso que a pessoa seja muito bem olhada a personalidade. Uma pessoa despersonalizada não pode ser Hoje. Eguns de pessoas conhecidas e eguns que vieram da África, do tempo dos escravos, eguns patronos de cidade, de reino. O Lobojô é um abá, ele é patrono de uma cidade inteira. Já Babá Ojô é o egum de uma pessoa conhecida, o pai de Dona Saló. Sempre uma pessoa que traduz o que Babá fala para o português. É por merecimento que Babá distribui os postos que são confirmados na presença dos padrinhos. Alopurió é um egum diferente dos outros. Ele não fala e sua roupa não tem tiras nem banté.
Ele parece um saco. Senão é o último quilombo que existe no Brasil, né? O último quilombo é Ponta de Areia. Quando menos se espera, a babá sai, passeia pelo terreiro, visita a todos. Nesse dia, eles foram visitar Isidoro, que fazia aniversário. O Ourico Legibé fez uma saudação a Babá, mas exagerou e esqueceu os outros. Babá Onirê não gostou. O Ixã é aquela vara que os Ogés e a Moixãs usam para a condução e controle dos eguns. O problema é que os panos dos eguns não podem tocar nas pessoas e com o Ixã eles evitam que isto aconteça. As grandes árvores são ligadas aos antepassados, delas são retirados os Ixãs, daí o respeito dos eguns pelos Ixãs. Eu via meu avô falar que Babá Lapalá, quando dava um grito dentro de Lecém, as telhas afastavam uma da outra. Afastavam uma da outra e quando as telhas afastavam, aí todo mundo se curvava, ficava com aquele medo. Certa feita, Babá Lapalá zangado, na hora que se despediu do povo, que ia embora, fechou toda, bateu em todas as portas do barracão, não? De uma vez? Na hora que Babá Lapalá se despediu, que ia embora, que cantou aquela cantiga que ele gostava de cantar. Qual é? Quando ele ia embora. Igunlewa uta biarae. Igunlewa. Igunlewa uta biarae. Igunlewa. Igunlewa uta. Aí as portas bateram todas de uma vez. Prum! Com aquele silêncio. No barracão. Você tem? Ah, não tem que ficar assim mole não, você não quer ser Ogé? Ogé é vivo. Que idade você tem? Sete. Hein? Sete. Sete anos, né? Melhor. Porque eu entrei e fui iniciado nisso com 8 anos. Sabe? Lá do Marcos, aí do Tuntum.
Um dia eu fui pra uma festa com minha mãe. E lá ele, escondido da mamãe, me levou lá pra Alessandro. Chegou lá, me mostrou os negócios e disse, olha, isso que tá vendo aqui, você não tem que falar pra ninguém. Se você falar pra alguém, você morre. Tá? E aí me mostrou lá um bocado de coisa, fez lá um bocado de negócio comigo. Depois, quando chegou no barracão, ele me chamou minha mãe, chamou todo mundo e mandou que eu contasse o que eu tinha visto. E aí não contei, peguei a chorar, essa coisa toda. Ele aí disse a minha mãe que tinha me levado lá em Lessan e tinha me iniciado já. Criança que ouça as histórias de Babá Lapalá, um Ogum temido, violento, porém de multidão, Edum de muita história na seita. É capaz de dançar horas e horas de alujar. De repente vai embora, deixa os alabês tocando, o povo cantando e fica só a saudade. Lá veio em nome de Olugutum agradecer as oferendas. O oxê que ele traz na mão é porque Alapalá é o Egum de um ancestral que era filho de Xangô. E o oxê é o emblema de Xangô. Os atabaques estavam desarrumados, por isso o babá reclamou. Todo mundo de Salvador sabe que existe Egum, transa com aquela parte de orixá, mas às vezes eles vêm depender muito. Todo aquele pessoal que tem casas abertas em Salvador vem aqui. Vem aqui na minha casa, vai lá em cima. Eles vêm buscar axé para reforçar lá.
quando é preciso de fazer um certo fundamento lá, eles chamam. Chamam para sentar, fazer assentamento de egum. Sabia? Eu vou daqui para São Paulo fazer o quê? Eu só faço assentamento de egum, faço de Exu, faço de bode, de pessoas que já morreram, que eles muitos não têm a competência de fazer. Não sabe fazer bode nem da parte de orixá, nem da parte de egum. O que eu vou fazer lá é isso, eu não vou chamar egum lá, nunca chamei. O que eu vou fazer é assentamento de ibó, tanto de gente que já morreu, como de egum. Mas é o assentamento que eles verem. Eles não verem eu chamar egum e nem ver egum sair, não. Eu digo para eles lá que egum é aqui na ilha de Itaparica, aqui na Ponta de Areia. O Ogé na sala inspira confiança. O pessoal, quando não vê Ogé no salão, fica apavorado. O Ogé respeita Egum e o Egum respeita Ogé. Agora, os Ogés de maior hierarquia, os Ogés abaixo, ficam em Lessan porque são responsáveis pela saída dos Eguns. Os Ogés que ficam do lado de fora são responsáveis pelo controle dos Eguns na rua. Porque quando os Eguns são invocados, vê Eguns de todas as classes. Daí a necessidade de Ogés do lado de fora para não deixar que eles se espalhem pela ilha. Antônio está muito velho. Ele já fez suas obrigações lá dentro de Lessan. Ele se retirou porque está muito cansado. No último dia, apesar das noites perdidas, o pessoal ainda tem muita alegria e ainda quer ver Egum. Thank you.
alegria aumenta com a chegada de Babá Nileô e Babá Aió, porque eles representam a alegria e a fartura. Eles fazem xerê com o ritmo mais gostoso do candomblé, o jexá. Todo mundo acompanha, todo mundo bate palma, todo mundo sacode o corpo. Quando termina as festas, os meninos alimentam as fantasias deles, imitando Ogé e arremedando Egum. Dona Ziza é a que querer. É uma pessoa queridíssima em Ponta de Areia. Ela é uma das que mais cantam e que tem a voz mais bonita de Ponta de Areia. Lô, quererê, abola, meu, lô, quererê, abola, uai, lô, quererê, babalê, seu lorum, lô, quererê, abola, dinharugum. Ainda não terminou a festa e o pessoal já pensa na próxima, que é a Festa das Águas, em fevereiro. Depois dessa, festa grande só a de Aboulá em setembro. Quando termina a festa, o pessoal desce e vai cuidar da vida. É a época da colheita das frutas. Antigamente, Itaparica era o pomar de Salvador. Era quem abastecia Salvador de frutas. Agora, as árvores não são de propriedade do pessoal. Eles apenas alugam as árvores e vendem os frutos colhidos em Salvador. O pessoal não tem profissão. A maioria dos mais velhos, a partir de 30 anos para cima, são semi-analfabetos e analfabetos. A geração, as novas gerações, eles estão frequentando ginásio aqui em Itaparica, têm saído para Salvador. A posição das pessoas no terreiro é independente da situação econômica aqui fora. Lá em cima, o que prevalece é a hierarquia, é a antiguidade de iniciação, é posto. Bom, eu comecei na seita, eu comecei tocando agogô, sem saber, aprendendo, tomando esporro e tal, até que aconteceu aprender. Depois passei a tocar a cabaça. Na cabaça eu passei por tocar o amelê, que é o que eu mais sabia, que eu tocava muito. Depois o meão. Aí passei por grande e me considerava como alabê da casa. Aí me deram o posto de alabê comum. Só os ogés entram no lecém. Só os ogés têm o poder de lidar com os mortos. Os alabés somente tocam os atabaques e os amunchãs dão proteção dentro do salão. O sonho de todo menino é chegar a ser ogé. Estou com 2 anos já. Fazer 3 agora no dia 28 de junho, faço 3 anos de obrigação de ogé. Agora a minha obrigação foi um sufoco, né? Com 3 a para cá, lá em cima de mim, não foi fácil. Não pede um relé, me segurando. E você tá com a sacola toda mesmo? Oh, eu tô com coragem, é exato. Aí é que eu quero, ver que eu vou dar muita risada. Se você tem essa coragem toda, você sabe, ainda mais comigo lá, porque eu sou malvadeza, hein? Ah. Olha, tem 6 aparacalhos cercando. Exato. Vou botar 6. Em cada uma quina, eu vou botar 1.
Agora só tem uma coisa, viu? Passo bem sebo nessas canelas. Aqui pula demais. Tem que sebar bem, porque se não sebar, meu irmão, você vai ver. É lá que o filho chora e a mãe não vê. Já, tô sabendo. As frutas são embarcadas à tardinha pelo saveiro, ou então de madrugada, mas aí a lancha não encosta. Ou por outra, as frutas podem ir até o Bom Despacho e embarcar na balsa do ferbote. A ilha possui uma estrada que vai até o terminal de Bom Despacho. A viagem de Bom Despacho até Salvador não leva nem uma hora, a depender do tempo e da atracação. A chegada do ferrebote trouxe muitos turistas e veranistas, que para algumas localidades foi uma boa, mas para a comunidade de Ponta de Areia não foi muito bom, não. Seu Legário e Dona Ditinha andam lá por Mar Grande. Dona Ditinha vende muito acarajés aos veranistas e nisto passa a vida. Eu tenho 50 e tantos anos de pescaria. Foi só chegar lá e pegar, era pouco, morro. Tem dia que a gente vem dando risada lá, mas tem dia que a gente vem pensando no camarão que gastou o dinheiro e não teve para comprar outro, como é. Tinha dia de passar duas, três baleias por aqui, as baleiras, tudo de bandeira içada, e o pessoal tocando, sambando lá no Manguinho, no era duas, três baleias. Aquele tempo, baleia andava por essa costeira aqui, aquelas mulheres, aqueles tabuleiros mercando aqui para essa praia, saveiro comprando para vender em Cachoeira, em Santo Amaro, em Valença. Era um negociamento de baleia aqui naquele tempo. Também a gente vivia gordo e comia baleia. Era gordo e comia muita baleia. Nunca vi uma baleia inteira, não? Monstro danado. Aqui já teve uma escota de português pescando. Depois o Júlio e Getúlio Vargas escotou tudo daqui da água brasileira para fora. Não entrou mais português para pescar aqui, não. E a Túlio Vargas escutou tudo. Os ancestrais eram mais ativos, tinham um padrão de vida melhor, se dedicavam mais à lavoura, com mais amor, com mais afinco. Tinham justamente a família dos antigos, tinha justamente estabilidade superior a que não tem hoje. Eles, vamos dizer, se desinteressaram por um tipo de atividade agrícola, se desinteressaram por uma vida, um trabalho pessoal melhor. Eu acredito que eles se desinteressassem por uma vida melhor. Eles não são donos de terra, eles não têm gleba de terra. E a pesca em toda a ilha é rudimentar ainda, não dá lucro, não dá para subsistência. Quer dizer, os donos de terra, por sinal está em loteamento constante aqui a ilha já, compreendeu? Não pensam também em agricultura de jeito nenhum, os donos de terra. Estão pensando em loteamento. Então, se não tem terra para plantar, não tem agricultor. E se a pesca é rudimentar e não dá lucro, o pessoal foge disso e procura uma profissão qualquer. Alguns trabalham, às vezes, fazendo biscate de pedreiro. E qualquer coisa que dê para se manter. No verão, a ilha toda tem problema de água e Ponta de Areia não tem água encanada. As mulheres têm que apanhar água lá no chafariz. Bom, as mulheres, elas trabalham, lavam roupa, carregam água na cabeça, carregam a lenha na cabeça, cuidam dos filhos, lavam e cozinham. Essas não têm vida boa nem vida fácil. É a vida terrível. Se têm sorte, são bem tratadas. Se não têm, ainda levam de sobra umas boas sovas de vez em quando do marido que chega zangado, chega embriagado. Anônimas, heróicas anônimas, as grandes desconhecidas. Coragem de viver, como eu digo a elas, vocês são heróicas, vocês têm coragem de viver. E elas são sorridentes, elas são alegres. Há mais um filho, é uma alegria. É meu otim muco cinco. Isso que quer dizer? Bebida alcoólica, eu não bebo.
Se contém álcool, eu não bebo. Aí. É mim, Oruncó, Ilê Xaibu, Domingo dos Santos. É mim, Oruncó, Ilê Gum, Oluide. É que é mim, Legibé, Ilê Abula, é mim, hoje é Legibé, Oruncó, Ilê Abula. Esse irmão meu que falou é meu irmão de sangue. É Legibé, Ilê Abula, hoje é. Hoje é Maria. É meu, hoje é Laú, Olucotum Baru Semã. É meu, e foi um bobô. Cosme Daniel de Paula. Sou filho do senhor Antônio Daniel de Paula. É o Urucó e Leixaibu. Foi o nome que ele ganhou de batismo, Antônio Daniel de Paula. Como eu ganhei também o nome de Cosme Daniel de Paula no batismo. Filho de Francisca Romana Damascena. E que chegou para o caminho do meu pai, não que ela fosse descendente do sangue, mas logo que caiu no caminho, então, veio fazer parte, como Otuia Maioió, do Ilhabulá de Viaru. Se você me permite, eu vou tomar mais um. Então, hoje o Cosme Daniel de Paula ocupa um grande nome, elevado na casa de Bababulá de Viarubu. Corico eu, Lugoto. Quando nós chegamos aqui, esse aqui estava menininho. Esse aqui foi menino também comigo. O irmão dele mamou no peito de minha mãe. Eu mamei no peito de sua mãe? Ah. Então, com certeza. Você é meu irmão de leite. Então, com certeza. Você é irmão de baleia. Você não, irmão não, de é isso. Vito é meu irmão de leite. Você não era nascido. Vito mamou da minha mãe, mamei de mamãe. Você não era nascido. É, mamou de baleia. O candomblé, esse Ilê Abula, era ali por trás da igreja. Ali na beira da praia. Era ali que nós batíamos no barracão de palha. O senhor Antônio estava novo. Entendeu? Tínhamos aqueles ojés, aqueles grandes ojés. Aqueles grandes ojés. Otum Alabá era um grande paizinho, ojé. Otum Alabá, o grande paizinho. Filho de Xangô. Nadancel, o Lubajó. Ah, existia ainda vivo o Alacuininho Tuntum, o grande marco. Quem fez as obrigações foi Corme. De Ogé só tinha seu Antônio. Sabe, Corme foi o único filho homem que restou ao velho. E o pessoal desconfia que seu Antônio estava preparando ele para assumir o seu lugar. E nem todos concordam com isso. Ele sofre a oposição dos próprios parentes. Domingos já vendeu frutas, já pescou. Hoje ele explora uma venda lá na praia. Agora, as compras mesmo, o pessoal faz lá em Salvador, porque nas vendas da ilha tudo é muito caro. Eu não sou de jogo, eu não sou de porta de venda. Porta de venda é banco de areia. Aqui é um lugar, minha terra, não escureço dizer para os senhores. É uma terra que toma parte da vida de quem é casado, de quem é solteiro, de quem é amasiado, de quem come bem, de quem veste bem. Tudo isso aqui é uma terra dessa maneira. Cosme mora numa casinha na rua de trás da praia. O dia a dia dele é todo devotado ao zelo do terreiro. A família é grande e a mulher ajuda na manutenção da casa. Umas duas semanas antes do dia 2 de fevereiro, vem a botada da bandeira. A bandeira é ficada no mar para avisar o povo que vai entrar as festas das águas. É colocada com as oferendas para Olucum e só vai ser retirada no final dos festejos.
No largo em frente à igreja, é costume armar um carramachão de palha para as festas depois da botada do presente. Cosme é juiz da festa. Ele é quem está à frente do presente das águas esse ano. Antes da botada do presente, tem até banda contratada. Eles acompanham a entrega das cartas, que são entregues aos juízes do próximo ano. Também a procissão de Nossa Senhora das Candeias, uma tradição desde o tempo da escravidão. A gente conta uma história diferente a cada amigo. E a verdadeira que a gente sabe fica aqui, é lá no fundo. Que não vou contar porque é vergonha, não me interessa. Cada qual é no seu cada qual. No dia do presente, Domingos estava furioso, porque Cosme chamou Rubelino, um pai de santo de Salvador, para preparar o presente. Todo ano, desde quando eu me entendo, os Ogé sobe para arrumar o presente dentro do Lecém. Esse ano, não teve a reunião. Quem vai fazer o presente? Ah, é fulano de tal. Mas o presente quem arruma não somos nós. Aí vai Cosme e diz, ah, mas Rubelino é quem vai botar o presente, ele é que vai arrumar. Eu digo, tá errado. Vamos comprar duas ou três talhas com nosso esforço para lembrar aquela, que aquele é que é o presente. Cá podia ter 50 ou 100 pro folclore de quem queriam fazer, entendeu? Disse a ele que era para ele não esquecer de que o presente tinha que ser apresentado em Lessan, tinha que levar lá para cima para babá determinar o que é que tinha que ser feito. Ele pode ser pai de santo, pode ser quem ele for, mas quando ele chegou já estava existindo. Esse ano, o presente não foi preparado em Lecém. E nem babá Moro Mitodô saiu para entregar o presente. A maioria das mulheres que levavam o presente na cabeça não era gente da terra, era gente do pai de santo. Então, os Ogés se retraíram. Eu digo, Cosme, vem cá, você é que manda ou é Rubelino que manda nisso aí? Não se está mais se valendo nada aqui? Ele disse, ah, o presente não dependeu de ninguém, não. O presente quem fez foi eu e vocês que precisam de dinheiro lá. Você que, eu digo o quê? Quer dizer que todo mundo que está aqui é cachorro, ele veio botar esse presente. Que cento e tantos anos vem se botando se ele nunca sonhava ser nascido. Agora vem, quer dizer, para trazer essa população toda que criou debaixo dos pés. Agora, dentro do regulamento, dentro das coisas tradicionais do terreiro, o Domingo agiu bem. Que houve um de respeito aos Ogés, essa coisa por aí, não pode ser isso. Agora não sei. Que talvez dentro desse respeito também tenha outras coisas, problema deles. Problema deles mesmo é coisa de família, não sei, não me intervém nesse negócio. Eu sou mesmo na coisa do ritual, da coisa de obrigações, eu sei bem. Eu não vou nunca dar ousadia a ele, nunca, nem ele nem nenhum, de eu ir buscar pra pai de santo nenhum pra vir arrumar. Pois se eu encontrei a gente arrumando, poxa. Achei errado. Porque quem manda a roda é o veio. E a casa é de Legum, não é de Leorixá. Orixá fica no seu lugar, Egum. Também, no lugar dele. No lugar dele. Quem é o Belino para vir procurar, querer desfazer, se aproveitar de meu tio Antônio estar surdo, velho hoje e querer comprar Cosme, porque isso foi comprado. Hoje é independente, hoje é autônomo, hoje é tudo. Ninguém, hoje não toma ordem de ninguém. Queria quebrar com a tradição. É, ele quer quebrar.
Mas não tá vendo que ele não pode quebrar isso? Rubelino saiu corrido. E desta vez as mulheres não embarcaram com presente. Lessor de chá, respeita Egum. Não desfaz Egum, Lessor de chá. Ou ficou um ou outro. Ou fica Egum ou fica Orixá. E Egum tá acima de tudo. Egum é Egum. E Orixá também é Orixá. Agora as pessoas, para adorar Orixá, tem que render a homenagem a Egum. Porque ele não pode fazer nada Lessor de Orixá que não invoque os Eguns. E a direção que não tem. Mediante meu tio tá velho, e a pessoa que ele quer botar como substituto dele não tem um pulso. Como eu não quero. Eu quero que seja um outro qualquer. Quero que me respeite, me dê o valor que eu tenho. Seu Xanchinho me contou que no tempo do seu Eduardo, esse presente não era feito aqui na Ponta de Areia. Era feito em Amoreiras. E um ano trouxeram uma mãe de santo de Salvador para entregar o presente. Os Ogés se ofenderam. E daí começou o presente daqui de Ponta de Areia. Que nego queira o que não queira crescer mais do que eu não pode, porque o direito do meu pai tá comigo. Tá entendendo, seu cara? Pode dar o que der, isso é meu. Uma coisa que a mãe d'água não aceitou. Foi botado, mas não aceitou. Quando Iemanjá aceita os presentes, ele não fica boiando, não. Eles descem direto. Se ele botou lá, foi de má vontade, foi aquilo por grandeza. Ali não vale. Ali é um estado maior que não gosta de nada disso. Chegou o dia da tirada da bandeira e foi uma coisa triste. Nesse dia, costuma ter uma festa bonita na praia, mas devido a tudo que aconteceu, tinha pouca gente. Nenhum Ogé apareceu. Somente Cosme e os meninos que ajudaram a levar a bandeira lá para o Bela Vista. Lá em cima, a bandeira é apresentada em Lessem. E só aí começa as festas no barracão, de noite. Parece que tudo desandou depois daquela briga, daquela quebra de tradição. Seu Antônio, desgostoso, não saía mais de casa. E caiu doente bem antes da entrada das festas do barracão. No dia da festa, todo mundo ficou trancado em casa. Tinha todo tipo de Egum solto no ar lá no Bela Vista. Já passavam de meia-noite e ainda os Ogés continuavam em Lessem aguardando ordem de Olucotum para dar início às obrigações. Assim, ele se invocou e procurou a... A querer fazer uma coisa ali que não era no normal pra pessoa nenhuma ver. Porque eu, como Ogé, não quero ver, que dirá quem não sabe o que é. Ele se sentou, se abaixou, sentado na cadeira. Aí queria largar a roupa em cima da cadeira. Peguei a chamar ele, porque essas coisas eu já vi lá no barracão, aqui no Barro Vermelho, ele largar a roupa, deixar a roupa na cadeira e ir-se embora. E não foi muito mole para os pessoal. Acabar o Lugo, como o pior.
Teve que vir um Ogé Abá de Lessem pra fazer Babá Nirê levantar. Tudo bom, Babá. Ó, pelo embalé. Se ele fosse embora ali, os meus companheiros iam me condenar. Só porque ia dizer logo: ó, você tava na sala, você é um Ogé. Como é que você deixa um Egu embora na sala, no meio de tanta gente? Babá Onirê é o Egu do finado Mário, que foi um grande Ogé, e estava furioso. Ele ameaçava: o que vocês estão vendo são tiras de panos, mas embaixo dos panos ninguém sabe o que tem. A morte, ninguém sabe o que é. A noite estava pesada mesmo. Quando é assim, o pessoal fica com medo de acontecer alguma coisa e os amuinchãs não poderem controlar. Pelos gritos dos ogés e pelas batidas dos inchãs, já se sabe que tem a paracás rondando o barracão. Só se pode sair de noite acompanhado pelo menos de um amuinchã, porque lá fora os aparacás estão soltos. Eles gostam de ficar colados nas paredes das casas. E quando as pessoas percebem, já é tarde. O aparacá é um egum, mas não se sabe de quem. Ele não tem nome e nem fala. São eguns perigosos. Eles são da rua e só costumam entrar no barracão acompanhado de eguns abaixo. Com os ogés em Lessem, eles dominaram o salão.
até entraram no quarto onde tinha uma moça dormindo. Depois do que aconteceu com os Aparacás, os ogés que continuavam em Lecém mandaram o Babá Eó para descarregar o ambiente do barracão. Babaiaó mandou todo mundo sair acompanhado dos amunchãs para sacudir o corpo no pé de Onilé. Alguma coisa muito séria devia estar acontecendo em Lecém, porque esse Egum, o povo diz que é o Egum de uma pessoa que morreu paralítica, mas ninguém sabe. Tem pouco tempo que ele apareceu no terreiro. E ele pode ser qualquer coisa. Do jeito que estavam as coisas, com os babás zangados e seu Antônio doente, aquele Egum aparecer um mau presságio. Mal acabaram as festas das águas, o seu Antônio foi internado em estado grave no hospital de Salvador. Com 108 anos vividos,
Ele não resistiu aos sofrimentos. Morreu o alabado Elia Boulá. Tchau, Kiku. Ao Kirum. Michel, Malossi, Itunla. Itunla, Ileau. Michel, Malossi, Itunla. Itunla, Ileau. Xiao Kiku. Xiao Kiku. Os iniciados no mistério não morrem. Ao Kirum. Os iniciados no mistério não desaparecem. Os iniciados no mistério vão para o Itunlá, lugar do renascimento. Itunlá, lugar do renascimento, casa do mistério. Itunlá, Ileau. Xeau, Kiku, Aú, Kiku. Não pode morrer uma pessoa dentro do culto e nada a se fazer, porque vai atrofiar a família toda. Então aquele Deus chamou, já foi, então tem que se fazer as obrigações. É que é para aquele espírito ficar no além, conhecendo que tem aquele direito, porque morre a carne, mas o espírito está vivo. Quem morreu foi o Alabá, o chefe do terreiro. Durante 7 dias, os ogés mais antigos vão invocar o espírito do Alabá. Prestam homenagem a ele e o envia para o Orun. Ele não é mais deste mundo. Quem vai dirigir o Axixê é o Alapinim, é Didi. O meu pai era meu pai. Eu tinha que procurar um homem que me fez, que me deu os caminhos para tomar conta da responsabilidade do meu pai, porque hoje é um Alapinim. Depois do meu pai, ele, todo mundo quer ser grande, mas não tem grande não. Grande é Deus lá em cima, aqui na terra, nós somos galinha de Deus. Alabauá quer dizer venha. O espírito é invocado para se comparecer e aceitar as obrigações. Todo mundo sabe que o espírito está lá fora por causa daquele grito fino, mas ele não vai poder ainda passar da porta. Thank you.
a Balé é a rainha dos eguns. Nessas ocasiões, acontece ela vir para acompanhar os assistidos. No último dia é que vai ser despachado o carrego. Cada pessoa oferece um pouco de tudo que a boca come para acompanhar o morto. E as mulheres dançam é em homenagem ao axixê. As cantigas de axixê são de despedida para o morto e de preparação para os vivos aprenderem a conviver com a morte.
Quando morre uma pessoa idosa, uma pessoa que cumpriu plenamente o seu destino, o seu Odu, é motivo de festas para toda a comunidade. Porque é mais um Egum para fortalecer o axé da casa. Ponto de vista foi isso, né? Tudo é isso. Hoje houve o problema que hoje eu estou, é o filho único que meu pai deixou. Egum, Ogé, Ogé, Egum. Isso diz tudo. Há quem pense que daqui a 50 anos não exista mais, porque o povo de fora está chegando muito e que isso aqui vai se tornar uma cidade grande, né? Vai se tornar uma cidade grande, já se pensa até que daqui para o futuro vai ter aqui os edifícios, etc. E nós somos de uma seita que é africana, é do mato. Mas isso não quer dizer que vai acabar a seita, não, porque isso está no sangue do preto, nunca pode. De jeito nenhum. Como é que pode? Enquanto houver o Ogé, existe Egum. É porque eu vou sabendo pra de... Para acabar, não existe Egum, você é que nos mate, tá todos. Aí sim. O filho de Ogé vai ser um Ogé, o que merecer maior confiança, o amigo que merecer maior confiança que é da seita, mas nunca acaba a seita. Nunca. Segundo eu tenho um conhecimento, em Cuba ainda tem Ogé. Porque o Ogé não precisa que tenha um terreiro e bata candomblé, não. Ele perpetua as forças assim. Olha, a maior pressão foi feita contra os africanos que vieram para aqui. Pegaram dentro de cachorro lá, vieram para aqui. Para aqui como escravo. Escravo não tinha direito a nada. Inclusive, eles tinham que ir para a religião, adotar a religião do senhor de qualquer maneira, porque ele não andava na vontade dele, era escravo. E chegou para nós. Por quê? Depois do axexê, os ogés reuniram o povo do barracão para comunicar que tinham escolhido uma diretoria para administrar o terreiro e escolheram 3 ogés abaixo para dar continuidade à tradição do Ilê Abolá. O nosso culto é um culto aos mortos. Então nós estamos cultuando os nossos antepassados, nossos ancestrais. Isto nós temos que fazer agora e transmitir aos nossos filhos. Nossos filhos aos nossos netos. É a lembrança de quem passou. Muito bem a lembrança de quem passou. Porque nós nunca vamos fazer estátua para a gente. Nunca. Quem tem de perpetuar o que é nosso, somos nós. Transmitido o que nós recebemos aos que vêm.